Foi com seriedade e segurança que o técnico Roberto Fernandes falou da passagem pelo Santa Cruz e do futuro que espera após a eliminação do time na Série C do brasileiro. Eu considero uma passagem razoável, né? Eu não posso dizer que é uma boa passagem, porque boa no futebol é quando você atinge o objetivo, né? Agora, o Filipão, ele tem uma frase muito boa, que ele diz, quem não sabe por que perde, não sabe por que ganha. Após a partida, no dia depois, eu me despedindo do Carlinhos, porque ele não veio com a delegação, Carlinhos Paraíba, e o Carlinhos falou o seguinte: professor, se o senhor não tivesse chegado, nem classificar, a gente tinha classificado. Santa Cruz, né, na pessoa do presidente, né, pediu, quer dizer, não tem que pedir, ele comunicou, né, que ele precisava fazer um balanço do clube, né, tentar fechar as contas de 2018 para daí começar a planejar 2019. Eu entendo e concordo perfeitamente com ele, apesar de que outros clubes já estão acelerando, né? Eu não sei se você sabe, o primeiro clube a ser eliminado, né, a ser rebaixado da Série C para D foi o Joinville. O Joinville essa semana já anunciou comissão técnica, né? O Botafogo da Paraíba, que foi eliminado, já anunciou a comissão técnica, né? O próprio Náutico. Então, quer dizer, é aquela velha história, o tempo não para. O treinador, né, independente do momento do Santa Cruz, tem orgulho de trabalhar. Né? E você iniciar um projeto, sem sombra de dúvida, não é que você isso te motiva ainda mais, né? Porque você já conhecendo, né, o clube, já sabendo das carências, né, já sabendo aquilo que o torcedor gosta de ver em campo, é muito mais fácil você traçar o perfil, né, na montagem do elenco.